Taormina, a pérola da Sicília, considerado um dos melhores pontos turísticos de toda a Itália. Aqui, o vulcão Etna, com seus 3.800 metros de altitude, o vulcão mais alto de toda a Europa. Além de centro turístico muito importante na costa siciliana, a presença árabe é notadamente muito forte na presença arquitetônica das formas moriscas. Este hotel, por exemplo, funciona aqui há mais de 100 anos. Uma infinidade de lojas que oferece de tudo para o turismo, o que mantém este centro turístico sempre com uma circulação muito grande de dinheiro. Economicamente é bom para a cidade. E nós somos uma cidade que vive hoje de tecnologia e de turismo. E este movimento em direção à qualidade de enogastronomia, isso acaba